Pedro e o Lobo. Esse é um resumo um pouco diferente das histórias que a gente já contou por aqui. Essa história é também uma composição de uma ópera. Isso mesmo, foi escrita em 1936 por Sergei Prokofiev, um compositor russo. Essa obra fez muito sucesso. Foi gravado por diversos outros cantores e outras orquestras. Tem filmes na Disney, tem livros escritos, David Bowie também fez a narração. E eu apresentei aqui para vocês e agora eu vou mostrar o que e cada instrumento que os animais, o vovô e Pedro, representam nessa composição. Preste atenção. Pedro é representado pelo quarteto de cordas. O gato é representado por um clarinete com as notas mais baixas e fica assim. O vovô é representado por um instrumento chamado fagote e tem esse som. Quando os caçadores disparam suas armas, ouvimos tambores. E tem o lobo representado por um trompete. E é assim, em cada vez que a gente conta a história, a gente pode trocar a fala ou a ação dos animais por esses instrumentos. Se gostou, deixe o seu coraçãozinho e continue acompanhando as nossas histórias. Um beijo e até a próxima!